Olá pessoal, vamos voltar novamente ao assunto da teoria da binarização. Falar sobre o booster reverso, vamos dar uma releitura dele, tá? Por que essa releitura é importante? A teoria da binarização é uma teoria muito. Ai, como é que eu vou dizer? Não vou dizer que é complexa, ela simplificou muita coisa, mas muita coisa mesmo do ponto de vista operacional, tá? Foi desenvolvido entre 1991 e 1994. Infelizmente, né, não se deu prosseguimento, tá? Mas vamos lá, né? Bom, na teoria da binarização, tá? A primeira coisa que a gente leva em conta na teoria da binarização é o seguinte: é o conceito de assunção. Cara, às vezes é tão difícil a gente entender isso daí, conceito de assunção. Então, considere o seguinte, tá? Na teoria da binarização, parte do princípio que ou você tem o ativo, ou você quer comprar o ativo. Ou você tem um ativo, você quer comprar um ativo, um dos dois, tá certo? E dentro do conceito é você aproveitar a volatilidade. Na verdade, não se usava o termo volatilidade, sabe por quê? Porque na época, em 1991, o Black and Scholes ainda não tinha ganho o prêmio Nobel. E como não tinha ganho o prêmio Nobel, então o conceito de volatilidade é um conceito diferente do que nós falamos hoje comumente. O conceito de volatilidade estava relacionado com ao vai e vem. Ao vai e vem. Claro que sabia-se que as opções elas tinham o quê? Tinha um preço determinado por esse vai e vem. Quanto mais violento for o vai e vem, maior vai ter que ser o prêmio para o financiador, tá? E tem uma outra questão aí que é o seguinte: na época não se tinha praticamente puts, tá? A não ser que se operasse em Londres, Estados Unidos, né, Japão, né? Ou talvez no Chile tivesse, então não foi uma teoria que foi ensaiado na época, tá? Mas ele translocado para hoje, realmente ele tem bastante valor, tá? Então vamos lá. O que seria um booster reverso? Você compra uma put mais gorda e vende duas mais magras. Pronto, é isso aí, tá? Então vamos lá, vamos supor lá, vamos pegar aqui a Via Varejo, vai. Via Varejo aí, ó, não é recomendação, tá? Você compra lá uma M14, M140 e vende duas da M130. Tá certo, né? O papel nesse momento está 12,80. Está 12,80 nesse momento aqui, tá? O que significa isso daqui? Então vamos supor aqui que a M130, tá, está aí na faixa de 80 centavos e esse daqui na faixa de 1,60, tá? Então nós temos essa situação aqui, tá? O que que significa isso daqui? Então significa o seguinte, que se tiver abaixo de 13, você vai ter a compra garantida dessa opção, ou melhor, desse ativo no 12, tá? E por que no 12? Vamos lá. Se o mercado cair, você vai ser exercido na put do 13. Na put do 13, tá? Do 130, para dizer a verdade, 130. Mas você tem uma trava de baixa, M140 menos M130. Então você vai estar o quê? M140 menos M130. Então isso daqui vai te dar R$ 1. Então desses R$ 13 você desconta um, é como se você tivesse recebido R$ 12. Ou melhor, pago R$ 12 no ativo. E se o mercado subir e estourar? Aí vira tudo pó, não dá em nada. Tá? Mas se cair, se tiver abaixo dos R$ 13, é como se você pudesse comprar o ativo a 12, tá? Vamos ver isso cardinalmente, olhando cardinalmente. Então vamos lá. No dia do vencimento, tá? Vamos supor que esteja 12,70. Que esteja 12,70. Eu disse que você vai comprar no 12, não é? Eu disse que você vai comprar no 12, porque está abaixo dos 13, a sua assunção é no 12. Olha, gente, eu sei que tem gente que está assistindo aí que já viu isso. Fala, professor, eu já sei disso daí. Cara, eu vou te falar uma coisa. Eu peguei a teoria da binarização em 2000. Na verdade, eu não estudei muito, deixei muito de lado, deixei lá de lado, lá. Bom, tem uns negócios pessoais meu com a cientista que fez isso. Bom, mas enfim, depois eu conto essa história, tá? Depois eu conto essa história aí. Tá? Aí o que acontece? Eu deixei meio largado lá. E eu nem mexia naquilo lá. Foi só em 2006, né, que na época minha noiva, né, Ana Carolina, ela pegou e começou a fuçar isso daí, que isso aí estava lá no meu escritório de modelagem. E aí começou a dar uma fuçada, falou, não, ela olhou para aquilo e falou, nossa, meu Deus, isso daqui é uma coisa assim, muito à frente do tempo. Falei, mas é simples isso daí.
A teoria da balização é baseada do quê? Na substituição binária de qualquer estratégia. Então, por exemplo, você fala assim: ó, eu quero fazer uma trava de alta. Então, trava de alta, você compra a 25, vende a 26. Pronto, acabou, é uma trava de alta. Só que dá para você fazer, ter uma garantia que você vai receber esse R$ 1 da trava de alta, fazendo uma outra operação binária. Por exemplo, sei lá, por exemplo, comprar uma da. Ah, eu tô falando, comprei uma da 25 e vendi uma da 26. Então tem que estar superior a 26 para você poder receber esse R$ 1, tá? Então você pode substituir isso, por exemplo, por uma compra de uma A23 e venda de 1,25 da A24. Fala assim, não, mas o que que acontece? Olha só, se isso daí tiver acima dos 24, por exemplo, você já consegue receber talvez 60, 70 centavos nessa operação. Só que na teoria da mineração, as estratégias são feitas sem desembolso de dinheiro, somente com o quê? Com o ajuste entre as proporções. Isso que era o grande lance do negócio, né? Só que isso não funcionava muito no passado, porque a bolsa que estava sendo ensaiada, isso era a bolsa chilena. E a bolsa chilena, ela tem o quê? Historicamente uma vol bem mais baixa, né? É por isso que também demorou muito, mas enfim, tá? A minha noiva lá foi lá, ela foi descobrindo que, olha, isso daqui é muito mais do que o que você está imaginando. Eu não dei muita bola para isso daí na época, né? Aí recentemente, mais ou menos uns 3 anos para cá, que eu comecei a estudar um pouquinho mais a fundo, pegar lá as minhas anotações, as anotações que ela deixou comigo, cara, e realmente é uma coisa assim do outro mundo, tá? Então eu te falei, né? Então vamos lá. Mas o negócio é a sacada rápida. Olha só. Então eu falei que se ele viesse abaixo do 13, você pagaria 12 no ativo. E isso é verdade. Então vamos supor, no vencimento está 12,70, certo? Mas o que que acontece? Eu tenho lá uma M140 menos 2M130. É isso que eu tenho, não é? Se tiver 12,70, quanto que vale a M140? Vai valer 1,30. Isso aqui vale 1,30. E isso vale 30 centavos. Isso vale 30 centavos. Mas eu falei que você vai pagar 12 pilas, não é isso? Eu falei que você vai pagar 12. Então isso daqui. Então vamos lá, eu compro a 12,70 e isso tem que me pagar os 70 centavos. Vamos ver se isso dá 70 centavos. 1,30 menos 2 vezes 30, né? Vai dar realmente 70 centavos. Então vamos lá. Bem entre aspas mesmo. Suponha que você faça o seguinte: você faça um booster reverso, só que um booster, vamos dizer, um booster assim, um booster modular, aquele que não é 1 para 2, aquele lá, por exemplo, é 4 para 5, ou 3 para 4, não interessa, é 4 para 5. Então vamos lá. Eu comprei uma da M150, então eu comprei 4 da M150 e vendi 5 da M140. Vamos supor que eu consiga fazer isso no 0 a 0, tá certo? Então, isso daqui, se eu conseguisse fazer isso no 0 a 0, eu estou comprando meu ativo em que preço? Vamos ver que preço que tá. Do 15 para o 14 são 4 travas de baixa, né? Do 15 para o 14, tá certo? Do 15 para o 14 são 4 travas de baixa de R$ 1. Então, como aqui tem um a mais vendido, então esse um a mais, tá? Então, isso daqui seria o quê? 4M150, né? Menos 4M140. Pronto. Eu tenho uma M140 aqui, tá? Essas quatro travas de baixo valem R$ 4. Eu sou obrigado a comprar no 14, certo? Então, 14 menos 4 dá R$ 10. Ou seja, a minha assunção é no R$ 10. E eu tenho a garantia que eu vou comprar R$ 10 o meu ativo se ele estiver abaixo dos 14. Se ele estiver abaixo dos 14, eu vou conseguir comprar ele a R$ 10. Tá? E vamos ver, vamos testar isso daí. Vamos supor que no final esteja 11,50. Mas eu falei que ia conseguir comprar no 10, não é? Eu falei que eu consigo comprar no 10. E o ativo tá 11,50, não é isso? Se eu comprar no 10 e tá 11,50, eu ganhei 1,50, certo? É como se eu comprasse no 10 e vendesse a 11,50. Então esse conjunto aqui tem que me dar esses 1,50. Vamos ver se é verdade? 4, né? 4 vezes menos 5 vezes, tá? Se tiver 11,50, quanto que vale a M150? Vale 3,50, certo? Vale 3,50. Então é 4 vezes 3,50 menos 5 vezes 2,50, tá?
4 vezes 3, 50, se a minha cabeça está boa, dá R$ 14, né? E 5 vezes 2, 50, dá 12,50. 14 menos 12,50 dá 1,50. Ou seja, a estrutura do derivativo me paga 1,50. Olha, se eu pegar e fizer uma série com 20 aulas, com 30 aulas só sobre a teoria da binarização, não vai acabar. Não vai acabar. Então eu vou pedir para vocês, né, focarem nessa questão da assunção. Tá certo? Começa a fazer uns testes lá, que nem lá no canal lá do Mestre dos Derivativos. Eu tenho falado, olha, dá uma olhada quanto que é uma E, uma da E239 menos 1,3 da E249, né? Eu tenho pedido pro pessoal observar isso daqui, tá? Eu também pedi para vocês observar. Você vai ver que isso daqui tá melhorando todos os dias, cara. Isso daí é reflexo o quê? Do conceito da teoria da binarização. Ela foi criada para isso mesmo, para o quê? Para chupar esse extrínseco existente. É que na época não se falava de volatilidade de extrínseco, porque estamos em 1991, quando isso foi elaborado. Então, entre 1991 e 1994, ainda tínhamos muitos países com economia fechada, inclusive o Brasil, né, deu uma abertura lá com Collor, né? Mas todos muitos países tinham economia fechada, enfim, tinha uma série de questões, limitações da internet, né? Então a teoria não foi em frente, não teve uma divulgação merecida, tá? Não teve a merecida divulgação, né? E agora vocês estão tendo acesso a essa teoria, né? De uma forma assim bem esparsa, mas eu acredito que dá para você realmente aprender com isso, né? E quem sabe aí fazer uma grana aí, né? Operando aí os conceitos de assunção usando a teoria da binarização, tá bom? Me segue lá no Mestre dos Derivativos ou no Plano de Finanças no YouTube. Valeu, gente!